Cada vez mais as empresas começam a apostar em recursos para melhorar a câmera dos smartphones para fotos com pouca luz. E esse é um dos principais pontos do Motorola One Vision, novo smartphone da empresa apresentado em São Paulo e que traz ainda a tela Cinema Vision. O Tudo Celular te apresenta melhor o aparelho neste rápido hands-on. Antes de mais nada, vamos explicar brevemente o que a Motorola pretende com sua linha Android One. O One Vision não é um sucessor do modelo lançado no ano passado, é só um novo modelo da linha que tem finalidade de trazer novidades em recurso e design. São aparelhos que podem ser lançados a qualquer momento sem seguir um cronograma específico, como a linha Moto G, por exemplo, que é atualizada uma vez por ano, geralmente em fevereiro ou março. E isso está bem evidente no visual dos aparelhos. O One Vision não parece nem com o Motorola One e nem com nenhum outro modelo da empresa. A câmera não fica naquela tampa de bueiro, como alguns apelidaram o formato das outras linhas da Motorola. E o dispositivo traz uma novidade que é a proporção da tela. A Sony Mobile se retirou do país e o Xperia One não vem para o Brasil. Mas teremos uma opção de tela 21:9 no One Vision, e com recorte para a câmera apenas na parte frontal, lembrando o Galaxy S10e e S10, mas do lado esquerdo. A mudança na proporção deixa o aparelho mais estreito e comprido, fica mais fácil usar com uma mão só, apesar de ainda faltarem alguns ajustes do Android Pie para deixar toda a ação na metade inferior da tela. E ele estará disponível em duas cores, bronze e azul, ambas com efeito degradê nas laterais. Qualcomm ou MediaTek? Nenhum dos dois, o One Vision é o primeiro smartphone da Motorola que usa a plataforma da Samsung, um Exynos com potência parecida com a do Galaxy A50. Para ajudar a ter bom desempenho, o aparelho tem 128 GB de armazenamento UFS, com maior velocidade de leitura e escrita. A bateria tem 3.500 mAh para uma tela de 6,3 polegadas LCD, que no entanto não é tão grande quanto a tela de um Galaxy M20, por exemplo. Lembre que a proporção é diferente e esse tamanho é da medida diagonal. Motorola chama esse display de Cinema Vision, pois tem a mesma proporção de tela de cinema. Enfim, é um smartphone com características de intermediário premium. Saberemos como ele se comporta com testes mais aprofundados em breve. Como faz parte do programa Android One, o dispositivo tem atualização garantida tanto para o Android Q como para a versão seguinte, além de atualizações de segurança mensais. Motorola ainda incluiu aqui os recursos de abrir câmera, ligar a lanterna e fazer captura de tela com 3 dedos, além do Moto Tela. One Vision foi o nome escolhido por conta da tela, que tem proporção de cinema, mas também porque a câmera tem uma novidade, modo noturno chamado pela Motorola de Night Vision. Junto com a estabilização ótica e um sensor quad pixel, a empresa promete ótimas capturas com pouca luz. As selfies também usam um sensor quad pixel que transforma 4 pixels em um maior e com mais detalhes. Você pode desligar essa opção e utilizar a resolução maior também, se preferir. Mas para as redes sociais não tem razão de tirar fotos de 25 megapixels. É melhor você ter uma foto menor com mais detalhes. Um ótimo dispositivo, mas e o preço? Motorola traz o One Vision por R$2.000, um preço um pouco mais alto que o do G7 Plus por um aparelho com recursos a mais, além do hardware parecido. O valor ainda é mais baixo que o P30 Lite, que deve ser um de seus maiores concorrentes por trazer também o modo noturno na câmera. Tela de cinema, apesar de ser LCD, câmera que promete enxergar bem à noite e preço que podia ser mais baixo, mas não tá exagerado. O One Vision não chega para competir com o Moto G7 Plus, porém, vai atrair outro público que busca mais novidades quando vai trocar de smartphone. A Motorola diz que o One atendeu as expectativas e agora espera que o One Vision atinja uma parcela ainda maior de consumidores. A promessa é alta, mas será que ele vai cumprir? Fique ligado aqui no Tudo Celular que a análise do dispositivo sai em breve. Então assina o nosso canal, deixa sua curtida aqui nesse vídeo e comenta também o que você achou do aparelho aqui embaixo. Eu sou Felipe Junqueira e fico por aqui. Um abraço e até a próxima.